comprei o fone mais famoso entre os influenciadores. Por que você não deveria usar headphone pra treinar? Pra quem não sabe, ele tá se referindo ao JBL Tune 510BT, que é um fone top demais, mas eu não recomendaria muito você usar headphone pra treinar. Além do couro descascar muito mais rápido, pode causar uma alergia, como o próprio Fabinho já falou, e principalmente se você tem uma tendência à calvície. O headphone, assim como o headset, ele pode piorar por conta da alopecia de tração, que é a perda de cabelo a partir de uma tensão prolongada ou repetitiva. Somado à umidade e calor, piora ainda mais. Se você quer um fone bom e barato pra treinar, eu recomendo fortemente esse aqui. Tem um app, um grave incrível, não te deixa calvo. Do lado ruim, não tem LED.